Dois amigos decidiram abrir uma empresa. O primeiro aplicou 2 mil, o primeiro gastou 2 mil na parada. E o segundo aplicou 3 mil. Após 3 meses, os amigos obtiveram lucro de 2.500. Então, lucrão de 2.500, correto? Como o lucro deve ser repartido de forma proporcional, então, lucro é repartido de forma proporcional à quantia que cada um investiu. Gente, toda questão que fala que vai dividir proporcionalmente, qual é o macete? É colocar o K. O que é o K? Uma constante de proporcionalidade. Pode ser X, pode qualquer letra. Nós colocamos o K porque dificilmente uma prova vai botar K ali no texto, correto? Então o K fica mais tranquilo para você não errar. Show de bola? Então não esquece. Razão, proporção, coloca o K que vem a solução. Show de bola? Então repete comigo. Razão e proporção, coloca o K que vem a solução. Você vai ver rapidinho. Tudo bem? Então vamos lá. Vem aqui comigo, ó. Ele pede o primeiro. Quanto o primeiro recebeu? Gente, qual o total que eles querem dividir? 2.500, correto? Eles querem dividir isso. O primeiro recebeu 2.000. Então vai ficar 2.000K, porque é proporcional, é onde entra o K. Tudo bem? O segundo, 3.000K, é proporcional, é onde entra o K, correto? Aí, ó, tá muito grande. Toda vez que estiver muito grande, você pode simplificar. Nesse caso, eu corto três zeros, né? E olha que delícia, como ficou fácil. 2K. Opa! Volta! Volta! Isso daí são os matemáticos vuduzeiros, né? Eles ficam aqui tentando, ainda mais que, de repente, tu sofreu tanto vendo isso, agora a luz chegou, né? Eles querem apagar. Não, aqui não tem trevas, não. Vem com a gente. 3K. Tudo bem? Pô, Renato, nunca tinha entendido, agora eu entendi. Por isso você está aqui no Matemática Ultrapassar. Vem comigo que a vitória é certa. Vamos lá? Ó, ele pediu o mais jovem, 2K, né? Agora vamos lá. Se você somar esses dois, vai ter que dar 2.500. Então vai ficar 2K mais 3K igual a 2.500, correto? Quanto dá 2K mais 3K, galera? 5K, né? 5K igual a 2.500. 5 está multiplicando, vai para lá dividindo. Então, K é 2.500, dividido por 5. Qual o valor do K? Quinhentão, né? Agora, eu vou ter que achar ali, galera, o mais novo, o primeiro, né? Que é 2K. Então, a resposta vai ser o quê? 2 vezes 500, que dá quanto? 1.000. Está aí a resposta. Qual é a minha letra? Letra A, marco o V da vitória.